E in nome do Pai, do Figlio e do Spirito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. O anjo do Senhor anunciou a Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Eis a escrava do Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. E o Verbo se fez carne. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça em nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo, conhecemos a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Vamos dar início à nossa oração dos mistérios luminosos do Santo Rosário. E pensamos a Nossa Senhora que nos conceda sempre a luz de entender cada vez melhor a pessoa do seu divino Filho Jesus Cristo, que para nós é caminho, verdade e vida. E no primeiro mistério contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Nós sabemos que neste mistério houve aquela, nós contemplamos aquela voz que veio do céu, do Pai Celeste, que disse: este é meu Filho em que puja a minha complacência, escutai-o. Portanto, nós temos de escutar o Senhor, escutar Jesus, porque Ele é o Filho de Deus, é o Filho de Deus, o Deus feito homem para realizar a obra da nossa redenção. Portanto, Ele nos indica, nos fala do caminho que é necessário nós percorrermos atrás dEle para chegar à vida eterna, para chegar à glória do paraíso. É fundamental para nós, então, ler e meditar os Evangelhos, para fazer cada vez mais nossa a sua palavra, pondo-a em prática, porque o caminho para ir para o céu é este. Por isso que esta palavra do Senhor merece toda a nossa atenção, merece também a nossa reflexão, meditação, para vermos como podemos pô-la em prática cada vez melhor na nossa vida de cada dia. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito il frutto del vostro ventre, Gesù. Gloria al Pai, al Figlio e allo Spirito Santo. O Maria, concepita sem peccato. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério luminoso, contemplemos a autorrevelação de nosso Senhor Jesus Cristo nas bodas de Caná. E, portanto, também neste mistério, nós contemplamos a própria Nossa Senhora, que aponta para Jesus. Diz aos servos, fazei o que Ele vos disser. Isso é importante para nós também. Nossa Senhora nos diz de fazer aquilo que o Senhor diz. Portanto, como os servos fizeram lá em Caná, nós também temos de fazer. Portanto, a leitura do Evangelho, a meditação das palavras do Senhor, hanno de ser depois postas em prática. A nossa fé, para ser verdadeira, é uma fé que ha de ser vivida. Nós temos de fazer viver Cristo em nós. Na medida em que nos comprometemos a seguir a sua palavra, a presença do Senhor na nossa alma é cada vez mais forte, cada vez mais eficaz. Afinal, tem que acabar para assim, seja mesmo o Senhor a conduzir a nossa vida no caminho do bem. A função da nossa oração a Nossa Senhora é esta. A Nossa Senhora tem este poder particular, mais do que todos, de fazer com que a vida do seu divino Filho reine na nossa alma. Portanto, peçamos a ela esta graça tão necessária para nós depois cumprir a vontade do seu divino Filho. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorreremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No terceiro mistério, contemplemos o anúncio do reino feito por Nosso Senhor. É, portanto, Ele próprio, o reino de Deus. Já dissemos que deve reinar no nosso coração, para depois também nós sermos instrumentos para que o Evangelho, o reino de Nosso Senhor, se estenda depois em todo o mundo. É, neste mistério, pensamos a Nossa Senhora que nos dê a luz e a força para, com coragem, saber testemunhar a nossa fé em todo lado, no lugar de trabalho, na nossa famiglia, em todos os lugares onde nós vivemos, saibamos ter sempre esta coerência, também não só em viver, mas também em testemunhar, em transmitir a nossa fé. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quanto mistério, contemplemos a transfiguração de Jesus no Monte Tabor. E, portanto, neste mistério, lá no Monte Tabor, contemplamos algo do resplendor da glória do Signore, che nos faz lembrar também aquela glória ainda mais luminosa, resplandecente que Jesus tem no céu e que também nos quer comunicar. E nós também somos chamados a pertencer a Cristo para também tomar parte na sua glória. E, portanto, pensamos ao Senhor que nos ajude sempre a seguir o caminho que leva para o céu, porque cada de nós aspira realmente a gozar por toda a eternidade da mesma vida de Deus. E, às vezes, nas contrariedades da vida, podemos quase esquecer esta grandeza do objetivo final, da meta final da nossa vida. E, pelo contrário, pensar no céu deve ajudar-nos para levar os pesos da nossa vida sempre com grande esperança, com grande espírito de fé, de confiança em Deus, que, sem dúvida, não irá desiludir as nossas esperanças de vida eterna se nós procurarmos sempre fiéis ao que Ele nos mandar. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No quinto mistério, contemplemos a instituição da Eucaristia e, portanto, procuremos manter vivo no nosso coração, na nossa alma, na nossa mente, a certeza que ali, naquela hóstia consagrada, está presente o Senhor Jesus Cristo com seu corpo, sangue, alma e divindade. E, portanto, sempre exprimamos diante dele sempre os nossos sentimentos de fé, de esperança, de caridade e de adoração. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vita, dulçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, avocada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Pelas intenções do Santo Padre, Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Bens agora os objetos religiosos que tenhais convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Manto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho. E que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. E agora teremos a celebração da Santa Missa.